Já chegando. Nova zona segura localizada. Chegando. Ali, tô indo. Ali, deixa pra lá. Está chegando. Nova zona segura localizada. Seguindo. Vendedor aqui. Peguem seus suprimentos.
chegando. Responde, carregado. Solicitando voo. Dante entrando na AO. Aviso, Dante sem combustível. RPB para reabastecer. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Indo até aí. Caixa de armamento indo até você. Está chegando. Dez restando. Boa. Vante inimigo acima. Beleza, carregado. Manda. Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Impacto, nada feito. Chegando, marcando nova zona segura. Contato. Está se fechando. Ah!
Restam só 5. Termina o trabalho. Chegando, marcando nova zona segura. Bom trabalho.